Bom dia, rapaziada. O dia tá amanhecendo, muita chuva e cerração aqui no estado do Espírito Santo. Falcãozão aí, ó, a luz do poste ainda tá aceso. Aqui nós acorda cedo. E você vê aí, falcão aí, dando uns cantos aí, sinistro. Troquei ele, ó, a luz do poste apagou agora. Tá aí. Uma das coisas que eu sempre falo com a rapaziada, se você não acorda cedo e se você não tem espaço, geralmente o seu pássaro não abre canto. Não abre canto. Porque o pássaro ele precisa de espaço para voar. E ele precisa também de um local que ele fica posicionado, onde ele vê o movimento. Isso é muito importante. Entendeu? Quando ele salta de um puleiro para o outro, ele não está só saltando. Ele também está se exercitando. Isso é muito importante. Lembrando que esse pássaro não é um pássaro de natureza. É um pássaro que ele foi criado dentro do cativeiro, desde que ele nasceu. E ele não conhece a natureza lá fora. Ele só conhece a gaiola dele, a casa dele. E é por isso que eu tenho que melhorar. Eu tenho que dar condições para esse pássaro se alimentar bem, para esse pássaro conseguir voar, se exercitar. E se eu quero que ele canta, eu preciso ter um local onde eu estou posicionando esse pássaro para que ele possa soltar as notas com mais facilidade. O que é mais engraçado, pessoal, é que as pessoas muitas vezes encostam a gaiola muito próximo do teto. E fica aquele voador encostado pertinho do teto ou próximo da lâmpada. Ontem mesmo eu conversei com um rapaz que o trincafelo dele estava cego. De tanto ele botar o pássaro perto da lâmpada. E de manhã cedo, quando você faz isso aí, você consegue aí dar uma qualidade de vida melhor para o seu trinca-ferro, independente que esteja chovendo ou não, ele estando no local tapado. Muita gente me pergunta, ah, tá chovendo, tá frio. Aí, ó, chovendo, frio, um vento terrível, entendeu? Mas aqui onde ele tá, entendeu? Ele tá consagrado, ele tá tranquilo. Ah, JH, tá chovendo, eu vou deixar meu trinca-ferro encapado. Não, você tá fazendo errado. Seu pássaro não tem que ficar encapado porque tem que tá chovendo. Ah, mas tá muito frio aqui. Ué, arruma uma tapagem para ele, um lugar onde você tapou, ou um lugar na sua casa que tá tapado, uma cobertura, ou até mesmo uma tapagem em volta da sua casa, talvez tenha as telinhas da casa embaixo, e você coloca ele. Mas ele não pode ficar do lado de fora, nem nos dias do lado de dentro, né, de casa, nem nos dias de chuva. O passarinho tem que ficar do lado de fora. Ele gosta, principalmente, que nesse tempo, o pássaro, ele vê muito daqueles besourinhos que ficam na lâmpada. Sim, entendeu? Hoje eu tô acordando aqui nesse horário aqui, 5 horas da manhã. Você viu que as lâmpadas ainda estavam acendendo ainda. Por quê, pessoal? Quanto mais cedo, melhor. E eu nunca perdi esse pique. Eu nunca perdi esse pique. Olha aí, ó. Farinhada e anotrópica. Aí, ó. Tá vendo aí? Farinhada e anotrópica. Não tem mais nada. Hoje até agora, então, como amanheceu o dia agora, eu não botei fruta, eu não botei nada. E ele vai soltando as notinhas dele devagarzinho, entendeu? Durante o dia. O que me importa é isso. O meu trinca-ferro cantando, mostrando o resultado, entendeu? E cantando sossegado, com vista boa, protegido da chuva, mas do lado de fora. Você manter um passarinho aí 2, 3, 4, 5 dias dentro de casa só porque tá chovendo, eu vou ser sincero com você. Além de encher o passarinho de piolho, de parasita, além de você prender o passarinho dentro de casa sem o banho de sol, até porque tá chovendo muito em todo lugar, você vai adoecer seu pássaro, entendeu? Então, tá chovendo? Tá chovendo. Mas chuva não faz mal para ninguém, entendeu? Desde que seu pássaro esteja protegido, desde que seu pássaro ele esteja bem cuidado.
E aí, com certeza, eu botei essa palha aqui, ó. Pra, em caso dele ficar nervoso, ele puxar. Como é que tá a ponta, ó. Olha como é que tá a ponta, ó. Olha como é que tá a ponta. Olha o rabinho, que perfeição. Tá vendo aí, pessoal? Isso é manejo JH. Acordar cedo, fazer sua parte e deixar o pássaro desenvolver. Paciência é tudo.